E aí, povo? Estamos no pedaço. Tudo diferente. Hoje eu vou mostrar para vocês como é que faz gambiarra É, hoje a na gambiarra vai ser pintança. bacana. Boa noite, meus amores. Olha só, Acho eu que tá tô. aparecendo só metade da cabeça do Zé. É, porque eu quero mostrar um pouco aqui hoje, ó. Mas é claro que essa aqui vai ser a janelinha, depois eu vou encolher ela. Então, gente, hoje vocês vão aprender como é que faz quando vocês querem pintar e não tem tinta. Quando vocês querem pintar de qualquer jeito, mas não tem tinta, aí vocês pegam tudo que vocês têm: tinta, látex, tinta corante, tinta de tecido, tinta acrílica, tinta não sei o quê, e faz aquele anguzão. Tudo base d'água, né? Tem que ser. E aí nós vamos fazer uma paisagem bem linda, quer dizer, pretendo ficar fazer bem linda, utilizando esses materiais que eu estou falando aqui, ó. Tem de tudo aqui. Não é que é assim o esquema, é que eu procurei tinta acrílica, não achei, o pessoal estão querendo. Aí eu achei tudo quanto é tinta base de água aqui, ó. São tudo tinta boa. Mesma coisa, porque base de água. Tudo a mesma coisa, tanto faz tintex, acrílica, é tudo o mesmo sistema. Então, ó, pode falar aí com teus com nossos. Oi? Vamos falar com nossos Você não vai telespectadores. baixar a janelinha? Vou abaixar a janelinha, diminuir a janelinha. Vamos apagar aqui o título da live. E vamos mandar ver. Hoje é dia 9, ó. Oito, nem sei. Não, aqui a minha live que tá pro dia 9. Acho que é hoje mesmo, né? É. Então é isso. A Valdilene vai lendo ali para vocês os comentários no começo, né, Val? Tá bem, Val? Tá dando pra. Ela tá com as dores nos braços ainda. Hoje ela desenhou bastante e o braço deu uma tacadinha, né? Ai, Ó, gente, a gente vai beijinho. precisar de copinho, vai precisar de sorte, vai precisar de pincel, vai precisar de latinha, vai precisar de um monte de coisa. Então é Então isso aí, Val. vamos lá. Pode ler aí, Val. Sandra Maria da Silva, mostra bem as tintas, qual é a marca? Ih! Tem um monte de marcas. Pois é. Anderson Pimentel, boa noite, Zé, Val e todos da família da arte, beijos e abraço. Beijos e abraço, Anderson Pimentel. Dilma Alves, boa noite a vocês. Boa noite, querida, a você Boa também. noite. Francimar Braga, boa noite, meu ídolo. Já estou de olho para a TV, ansioso para ver sua arte. Que bom! E Lourdes Fortuna, boa noite, casal querido, admirado por nós, seus seguidores. Deus abençoe vocês. Amém, a você também. Boa noite a todos da live, em especial Zé Ival, Arcil Barretos. Clicou lá no super Aí é chat só, pronto. e Já deu ganhei o os dia. R$ 2 para o Aí, ó, não precisa nem trabalhar professor mais. Hoje. patrocinando. Obrigada, Sil. Um beijo no coração, É, querida. são Deus lhe esses. abençoe também e lhe dê muita saúde. É isso. Josilda Werpe Garcia, boa noite, casal amados. Estou ansiosa para ver a grandeza deste talentoso pintor Zé Arantes. Deus os abençoe sempre. Jesus os ama. Oba, amém. Amém. Camila Silva, boa noite, Val, Zé Arantes e todos. Boa noite. Maria Noelle, boa noite, amados e todos que estão aqui. Boa noite. Sara Carvalho, oi, Val, querida, boa noite. Professor Zé, boa noite. Boa noite, Sara. Maria Geni, boa noite, Val e seu José. Eu estou. Está aqui, né, meu amor? Então, Isso que você queria dizer. Que bom que você está aí. isso mesmo. Márcia Helena, boa noite, Zé, Val. Deus os abençoe sempre e a todos que assistem. Oba, amém. Eliane Henrique, boa noite, Valzinha. Boa noite, Eliane.
Boa noite, mestre amado. Deus abençoe nessa noite. Já dei meu joinha. Eba! E venci, brigante. Boa noite, professores. Boa noite, venci. Lúcia Michelucci, boa noite, meus amores. Boa noite, minha querida. Fátima Maria, boa noite a todos. Boa noite, Fátima. Esté Moreira, boa noite, Zé Ival, todos boa da noite. Família da Arte. Boa noite, Esté. Maria Avian, boa noite. Val, Zé Arantes, boa noite, querida. Boa noite. Emília Bernardino, tô quase terminando, amor. Manda ver. Boa Manda noite, ver. Zé Ival, uma noite cheia de bênçãos. Já dei meu joinha, beijos no coração. Obrigada. Você já vai ajeitando aqui, nossa. Beijos no coração também. É, a Sada, boa noite, Sada. Ela tá falando boa noite, Zé e a Val e a todos. Boa noite. Boa noite, boa noite, Sada. Antelmo Tavares. Oi, Antelmo. Boa noite, já estou por aqui. Não, é não quero perder nenhum detalhe. Tem Anselmo e Antelmo. É? Uhum. Legal. Francisco Paulo. Boa noite, Val e Zé Arantes e todos que se fazem presente nesta live. Boa noite, querido. Joelice Joinha, cheguei. Boa noite, casal abençoado. Boa noite, amiga. Boa noite. E ônibus no asfalto. Opa, cheguei na hora. Zé. Isso aí. Pois é. Berenice Pereira, boa noite, Zé, Val. Professores abençoados, direto de Dublin. Deus abençoe suas mãos. Amo vocês. Eba, obrigada pelo carinho especial. Elisete de Paula Toledo, boa noite, casal querido. Joalice Joinha, aí que bom, cheguei na hora certa. Luzia Fonseca, boa noite, Val, Zé, a todos da live, boa noite. Obrigada por dar o joinha, joinha. Essa joinha é joinha, né? É, joinha. Tem mais aqui pra cima que eu não falei, mas já... A Shirley, boa noite, casal lindo. Já deixei meu like porque esta aula promete. Obrigada, isso aí, Shirley. Eu não prometo nada, não, mas. Maria da Penha, estou na espera ansiosa. Nossa, que legal. Então, pronto. Reginaldo Rocha, boa noite. Tô terminando. Joás André de Souza, boa noite. Eu sou a Noêmia, no celular do marido. Amo vocês. Ai, tá bom. Bete Machado, boa noite, amigos, boa noite. Lourdes Fortuna, aguardando. Lourdes, já dei meu joinha. Elisete de Paula, boa noite, Val e Zé, boa noite. Ansiosa por essa aula, que bom. Sandra Maria, boa noite, amigos queridos, boa noite. E Armando Braga, oi, gente bonita. Oi, amigo bonito. Tá, não falou comigo, né? José Carlos, boa noite. Boa noite, José. Elizabeth Barbosa, olá, boa noite. Ivanilde, boa noite. Antônio José Valdeir, meu boa noite antes, mas você não leu. Não tá aparecendo, Antônio José? Não apareceu boa noite dele, Val? Não. Shirley Stern, mas agora, boa né, noite, joinha, esta joinha está top. Boa Rosiane Arte, amo assistir suas aulas, ai que bom. Dorcas Rodrigues, Filza, boa noite, amigos talentosos. Boa noite, amiga. Ônibus no asfalto, já deixei o like para espantar os invejosos. Isso aí. Então, para quem está chegando agora, que ainda não conhece o canal, as lives do Zé, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa um like aí especial para ele, que ele merece. É, você e você merece. Vai assistir ele agora e vai ver que ele é merecedor desse jogo. Vou fazer de tudo para merecer. Se não for merecedor no final, clica no botão de não joinha. Ah, que é isso? Ô, oh, louco! Então vamos ver ele pintar. Ó, gente. Ai, quase que eu tenho tinta acrílica, ó. Isso aqui já não é, já não dá mais nada. Então, gente, é isso aí. Eu procurei tinta acrílica, porque eu tô prometendo aula de tinta acrílica pro povo, né, Val? Uhum. Mas aí não acha lugar nenhum.
E aí eu falei, vou no Mercado Livre. Cheguei lá, eu quase que tinha que vender o carro, a mulher, tudo para poder comprar, tão caro que tá. Ah, desisti, né? Eu falei, quer saber uma coisa? Eu vou, a tinta acrílica e tinta latex é a mesma técnica, a mesma coisa. Então, catei umas sobrinhas que eu tinha. É, né? Vamos usar, tô com até tinta base d'água aqui, ó. O que eu achar aqui eu faço, o que não prestar, né? Joga fora já também, que lá mesmo já vai para o lixo. E aqui, aí, ó, vamos ver o que, que é isso daqui. Isso aqui acho que eu já coloquei ali, né? Esse é o roxo. É, já coloquei. É... E aqui nós vamos usar água. E aqui o branco, eu tenho ali um pouco de tinta acrílica, mas eu vou usar latex. Olha, gente, vocês não precisam ficar assustados, não, que é tudo a mesma coisa. Tinta base de água. Vocês vão aprender a pintar com acrílico do mesmo jeito, porque o segredo é só ser base de água, né? Então nós vamos falar, começar pelo céu aqui, que eu quero falar. Pode ver que eu coloquei a paisagem bem aqui embaixo e muito céu, porque eu tô com a intenção de fazer um céuzaço, que não sei, né? Não sei lá, né? Vamos ver se vai dar certo. Sabe, aquelas nuvens, tchan tchan tchan. Então, o conteúdo do quadro mesmo, um dos conteúdos que vai evidenciar essa pintura aqui vai ser o céu. Quer dizer, é pra ser. Ruth dos Santos, boa noite, mestres. Tinta acrílica, oba. Pois é. Não é bem e acrílica. Ivanice Braz, olá, Valizé, boa noite. Olá, olha, querida. E nossa amada amiga Fran Almeida, Escolinha de Pintura da Fran. Estou aqui, casal meu, pintando e com vocês até o final. Ô, meu amor, obrigada. Que bom, hein? Solange Emília, boa noite, Val e Zé Arantes, beijos. Boa noite, Solange, beijos também. Olha. Maria Geni apagou a mensagem. Duvalina Felice, boa noite, Val. O Zé melhorou da alergia? Ah, essa daí é assim, tem hora que tá bem, tem hora que não tá. Ah, a hora que eu melhorar, porque eu melhorei, né? É. A gente tem que ser teimoso. Se eu for ficar dando bola pra alergia da gente, toda vez a gente não pinta. Olha, gente, nós vamos misturar uma tinta branca, deixar ali, colocar uns tonzinhos aqui separados. A tinta acrílica a gente perde muita tinta, porque ela seca rápido, então daí a gente vai até usar de novo, ela já secou. Ó, só um pouquinho que eu quero. Nós vamos usar aqui amarelo, que é... Qualquer amarelo, pode ser um amarelo claro, pode ser amarelo limão, pode ser amarelo ouro. Aqui tem o amarelo ouro e o amarelo limão. O amarelo limão, não sei se está prestando, vamos ver. E o azul, como também o azul que eu fui mostrar para vocês já não prestou também, então nós vamos usar esse daqui, que pode ser qualquer azul. É, só que é assim, gente, tem que ser a base de água. Se vocês forem pintar com tinta à base de água, toda a tela é a base de água. Não vai misturar. Vocês até podem fazer uma misturebinha assim. Vocês pintam, depois se vocês quiserem fazer um acabamento, depois com óleo por cima, depois que tiver seco, pode. Ó. Um pouquinho de amarelo e um pouquinho de azul para nós dar uma tonalidade. Eu tô com intenção aqui esse de fazer. Esse é um azul cobalto. Esse azul aqui? Uhum. Uva, esse azul aqui eu não sei falar pra eles, porque tá tudo... É azul cobalto. É azul, você que sabe. Uhum. Então, gente, sendo base de água, vocês podem misturar tinta tecido, podem misturar tinta acrílica, podem misturar latex, podem misturar tudo. Só que tem que ser base de água. Vocês escutaram o ar da Val ali? Ó, e nós vamos pintar assim com tinta bem líquida. Se for pintar com acrílica de pasta, pode pintar também com a tela assim, com a tinta pura. Mas só que aí seca muito rápido, gente. Então, aí vocês que vão começar agora, põe a tela de cima de uma mesa assim, para não escorrer, e pinta com tinta diluída. Entenderam? Ei,
Ó, um azul nem tão claro, né? Nem tão escuro. Eu tô com a intenção de fazer um céu aqui, inclusive não vou trabalhar bastante tempo nesse céu, porque a intenção, gente, é boa. Vamos ver se eu vou conseguir fazer o efeito que eu tô querendo. Porque você sabe que ao vivo é aquela coisa, né? A gente tá correndo o risco de michar o carbureto, né? Às vezes vai fazer uma coisa bonita. Se michar também, nós já joga fora essa tela aqui, marca uma outra lá. Né, Boa noite, Isaac Arruda, Custom Arte. Boa noite. Rita Scaramel também, boa noite, querida. Deus abençoe boa você também. noite. Maria Vilela, boa noite. Teresa Bruschi, boa noite. Linda Legal. Pise. Val, sabe aquela tinta, óleo à base de água? Do Winsor e Nelson, custa R$ 89 o tubo. E da Hills, R$ 96, um estojo com 12. Ah, eu vou comprar esse aí que vem o estojo com 12. Ruth Santos, tinta de tecido em telas. Pode usar assim, gente. Pode usar. Vocês podem misturar tinta tecido com tinta acrílica, tinta telatex. Pode fazer a melhor mistureba, desde que seja tinta solúvel em água. Ivana Dias, boa noite, E Val. não vai sair Todo nunca puxado. mais. Bom, gente, ó. Quando o pintor sabe pintar, ele pinta até com urucum, barro de cores diferentes. Então, aqui vocês podem fazer. É, o que eu estou fazendo que vocês podem fazer com a tinta acrílica. Se vocês quiserem comprar só tinta acrílica mesmo. Eu ia fazer com tinta acrílica para vocês, mas eu fui aqui na minha cidade, toda essa papelaria Não não tem. tinha. Fui na cidade vizinha, nas duas cidades vizinhas, que tem, inclusive tem uma que é grande, não encontrei a bendita da tinta acrílica, gente. Aí eu falei, mas eu vou fazer nem que a vaca tussa. Aí eu fui lá, eu falei, vou fazer. Mas a tinta acrílica não tem segredo, você pode. É tinta solúvel em água. Eu vou fazer assim, ela meia líquida, não vou fazer com tinta direto do tubo, né? Porque direto do tubo, quando tá muito calor aqui, a tinta vai secar muito rápido. Aí eu terei que trabalhar muito rápido, não vai dar tempo de ficar explicando para vocês. Sandra Maria da Silva, é tinta acrílica, não gosto, pra mim só óleo mesmo. Tá bom, meu amor, você pinta aí com tinta óleo. A É, gente tem pode. que fazer também com outras opções, porque algumas pessoas querem É. aprender com outras opções, sabe? Então, para alguns vai ser bem viável, com certeza. É, não, mas olha assim, gente. Você que gosta de tinta óleo, você pode usar a mesma aula. Porque o que eu ensino muito, que eu falo muito, é sobre cores, mistura de cores, perspectiva, proporção, essas coisas aí. Então a tinta não vai interferir, não vai ser muito problema. Você pode pintar essa mesma tela que eu estou pintando aqui com tinta óleo. Dá também. E deixa eu explicar, você está usando os recursos que tem, está explicando que você não tinha exatamente só acrílica. Então, para não faltar com a aula, você está fazendo com o que você tem É. É, disponível aqui. que vai ser proveitosa para quem quer pintar com acrílico, porque vai ser a mesma coisa. Então é isso, gente. Eu tenho um secador de cabelo aqui, vocês têm em mão um secador de cabelo, porque caso vocês precisem de que seque logo, né, vocês sequem com o secador. Só que às vezes a gente não quer que seca logo, né? E às vezes a gente quer que seque, mas a gente tem outra coisa para ir fazendo, então já fazendo enquanto seca. Aqui no caso eu vou fazer as nuvens, né, agora, né? O cara trabalhando nas nuvens. Então não tem problema que esse fundo esteja meio molhado. Então eu vou fazer aqui uma misturadinha. Vou colocar um pouquinho de roxo nessa. Ixi, relou no amarelo, não era isso. Não era isso que eu queria. Tá, mas é assim mesmo. Eu vou colocar um pouquinho de preto. Ó, o preto parece que vai funcionar. Então é assim, gente. A intenção minha aqui é a seguinte: é mostrar para vocês que não, se vocês não têm
os equipamentos necessários, não significa que está tudo perdido. Vocês podem fazer as gambiarras aí, gente. Vocês podem pintar. Inclusive a paisagem feita com tinta líquida assim, tinta que seca logo, ela fica muito mais bonita. Eu, né, gosto muito mais. Cada um tem o seu gosto, claro, né? Tô falando eu. Eu gosto muito mais. Ela dá uma profundidade muito maior. Vamos lá. Azul, um pouquinho de roxo. Ó, saiu muito. Um pouquinho de roxo. E um pouquinho de preto para ficar cinzentado isso. Entendeu? E aí, vamos passar por sobre o desenho das nuvens. No lado que está a sombra dela. Entendeu? E eu não falei nada, mas a gente começa sempre do céu para frente, a parte mais longe primeiro, né? E eu tô com uma intenção de fazer um céu muito bonito. E eu tô aqui na fé. Na fé. Que vai ficar. E aqui, inclusive, vai ser um bom exemplo de nuvens. Pode ser que fique feio também. Não tô dizendo que eu vou fazer um céu maravilhoso. Vai ficar feio, não. Pode ser que fique feio, sim. Ué, não. Tudo é possível nesse mundão. Não vai ficar feio. Deixa eu ver meus amores aqui para responder. Aí, vamos lá. Só que é assim, a tinta acrílica, a gente suja aquele monte de potinho, copinho, sei o quezinho. Eu, né? Eu sou assim. Claro que deve ter alguém aí que é tudo cheio das esqueminhas, né? A Ivana tá dando boa noite para nós e a todos do chat. Boa noite. Boa noite. Como é que é? A Ivana? Uhum. Boa noite, Ivana. Boa noite. Tinta acrílica. Tia Paula, boa noite, meus queridos. Estou ansiosa com essa pintura. Amo paisagem na tela mesmo. Essa pintura. Isso aqui é acrílica também, só que é acrílica de pintar a parede. Branco, pode ser ela também. Maísa Moraes diz que ama tinta acrílica. Que bom, Maísa. Vilma Gonçalves, é, a gente pode usar pigmento xadrez para dar cor também, pode, né? Inclusive, pode. Já trouxe um aqui de... por segurança. Claro que se tiver aqui a tinta amarela é melhor, mas pode usar também o xadrez, só que não pode exagerar no xadrez, porque ele, por exemplo, se vocês forem pintar um quadro usando tinta acrílica dessas que pinta casa, vocês comprem o preto de verdade, não tente fazer preto com corante, porque o preto é muito forte. E daí vocês precisam pôr muito corante para ele ficar preto de verdade, aí vai ficar, não vai ficar bom. Boa noite pro Antônio Vieira. Então, lembrando mais uma vez que essa pintura aqui não é só com a tinta acrílica daquela que a gente compra do tubinho, mas vai ser a mesma coisa. Não vai ter segredo nenhum. Boa noite, Cláudia Bose. Antelmo Tavares. Zé, afasta a câmera mais um pouco da tela. Está cobrindo um pouco a tela. O que que é? Será? Não, acho que... é que a tela está tão na beiradinha aqui que eles pensam que está cobrindo. Não está. Não está cobrindo. A tela está no fim. Ó. E aqui também, ó, eu coloquei bem não beiradinho. Não está cortando, não. Bem na beiradinha. Certinho no finalzinho da pressão que está sobrando. É que está cortando, né, Val? É. Ruth dos Santos, o mercado está deficiente de tintas acrílicas. É verdade. Aí, ó, tinta acrílica, é isso que acontece. Secou já aqui. Zé Pinho tá dando boa noite. Boa noite, Zé Pinho. Boa noite, Zé Pinho. É Zé Pinho mesmo? É. Aí então, tem Alex Nascimento. Tem um comentário aqui, deixa eu ver.
Professor Zé Ival, boa noite. Tudo bem com vocês? Teria como, por gentileza, vocês mandarem um beijo para minha filha Melissa? Oh, ela claro. Vai fazer 9 anos, dia Olha. 14 desse mês, e gosta muito de desenho e pintura. Que legal, gente. Um Oi, Melissa. Um beijo para você, meu amor. Que bom que você gosta de pintura e desenho. Que bom que você assiste a gente também. Ó, um beijo meu, um beijo do Zé, com um abraço bem carinhoso, viu? Feliz Sai aniversário para você. Abraço, nosso beijo, abraço. E obrigado de estar aí, grande que ela tá assistindo, né, Val? Com certeza. Obrigado por estar aí assistindo nós. Um abraço para você também, Alex. Cida Antunes, eu já ia perguntar pro Zé se ele não gostava de pintar com tinta acrílica. Eu gosto das duas, óleo e acrílica. Olha, gente, eu gosto de pintar mais com essa aqui. Paisagem, né? Pintar um rosto com tinta acrílica não é muito bom, não. Um abraço pro Donizete. Donizete tá aí? Donizete já tá. Tá, ele tá dizendo que é muito bom estar com a gente. Bom, legal. Bom é estar com eles, né, Val? É. Com esse povo aí. Se vocês não tivessem aí, graças que ia ter nossa live. A Cleusa Lima já está aqui também. Beijo, Cleusa. E o Donizete Marli Moreira, é uma das pessoas. Boa noite, Marli. Fátima Maria, duvido o Zé fazer uma tela feia, é verdade. Angel Silva, boa noite, casal lindo. Boa noite, amiga linda. Roberto Ferreira, oi família, boa noite, tá lindo demais. Antônio José, Val, você mostrou aquela tela que eu passei mostrou. No zap, pintei a primeira camada com a acrílica e depois com tinta óleo. Não cheguei a mostrar ainda pro Zé, meu amigo, mas você mostrou? Vou mostrar. O que, que você mostrou pra mim aquela hora? O pincel, pra ele dizer. É mesmo? É o pincel, gente. Eu tô com... É o pincel de pelo do lobisomem que o... É o Antônio José fez, né? Uhum. Ficou legal, hein? Parece que ficou bom, hein? É isso aí. Esté Moreira, professor, nem que você queira pintar feio, jamais vai conseguir. Suas pinturas são maravilhosas. Obrigada, é mesmo. Você que pensa, se eu quiser pintar Ônibus feio. Ônibus no asfalto, essa sombra da nuvem usou qual cor? A sombra da nuvem? Essa sombra dessa nuvem aí, tá muito Eu falei, lindo. Agora mesmo, sim, eu vou falar de novo. Eu fiz um azul cinzentado. E o cachorro tá latindo tanto lá. Eu fiz um azul cinzentado. Coloquei um pouquinho também de magenta para não ficar tão azul, assim, para não ficar tão fúnebre, para ficar mais assim, suave o azul, o cinza, um cinza meio azul. Quer dizer, um azul meio acinzentado ou um cinza meio azulado? Tem que ser ousado, faz. Né, Zé? Assim. Tem que ser meio doido. Tem um misturado. Azul cobalto, bota um pouquinho de preto nele, um pouquinho de branco, um pouquinho de magenta, faz uma ó, coisa diferente. Vou fazer de novo, porque eu preciso, vou precisar de mais. Ó, põe o branco, ó, o branco, dá uma raladinha na água lá, pra ficar um pouquinho mais líquido, porque nós estamos precisando de tinta líquida aqui, porque tá pra demorar um pouquinho mais a secar. Aí, dá uma geladinha naquele azul lá, vamos fazer um azulzinho claro, tá, mas não é azulzinho claro que não é que é não. Então vamos fazer o quê? Vamos pegar um pouquinho de preto e vamos fazer um cinza, mas como o preto é um perigo, então derra ela lá primeiro, depois quando a gente vê que tá um pouquinho daí, a gente vem aqui, ó. Obrigado, tá. Van Queen. Aí ficou um cinza azulado, mas ainda quero deixar ele mais tchan, então vamos colocar um pouquinho de magenta aqui, ó. Ó, um pouquinho, mas daí a gente experimenta aqui, ó, pra ver se não exagera e vem aqui, ó. A gente pôr direto, que às vezes passa do ponto, né? Ó, aí ó. Então ficou assim, um cinza, cinzento, azuladinho, puxando para um pouquinho de roxo. É isso. Olha aí que legal. Não podemos nos prender só naquilo que vende no mercado, só naquelas cores que vem. Não. A gente tem que ousar, fazer vocês... misturas, criar outras tonalidades. É, aqui vocês têm que aprender. Não é que tem que aprender, aqui é bom você... Comigo eu faço de tudo, precisa aprender a misturar também tinta. Um dia eu fiz um verde misturando cores, eu e a tua filha, lembra, Zé? Uhum. E ficou um verdão tão forte, assim, bem bonito. E aí eu fiquei procurando o nome para aquele verde, botei assim, verde periquito. É, isso aí mesmo, né? Periquito. Então, gente, ó, agora, uma coisa que eu vou falar aqui. Tem hora que vocês querem, que nós queremos, que eu quero,
que a tinta seque logo mesmo. E tem hora que eu não quero que seque logo. Então, quando eu não quero que seque logo, eu já vou envolvendo, envolvendo. Entendeu? Aqui vai ter uma luz aqui, e essa luz eu quero que seque, porque aí a luz vai ficar bonita, destacada, porque não vai misturar com o fundo. Então, eu não estou dando importância por enquanto. E essas partes aqui, ó, aqui é umas nuvens corona que tem aqui. Eu estou querendo fazer aqui um efeito aqui. Vamos ver se eu vou conseguir. A gente tem que tentar. E ó, é assim, você tem que relar o pincel na água sempre. A não ser que você vai usar uma espátula, vai fazer uma pintura da acrílica com espátula e tal. Aí é diferente. Eu tô me preocupando aqui em mostrar para vocês que é possível fazer uma tela maravilhosa com tintas à base de água líquida, entendeu? Isso daí, tinta líquida. Nós vamos trabalhar com tinta líquida. Aqui eu quero fazer uma nuvem escura. Então eu vou voltar para essa cor que eu fiz aqui. Dá uma reladinha na água, pincel. Só uma reladinha na água para a gente não manter aqui úmido, né? E vamos escurecer. Aqui. Só que eu quero mais escuro ainda. Vou pôr um pouquinho de roxo. De novo, ó. Um pouquinho de azul. Um pouquinho de preto, porque não pode ser roxão assim também. E aí, o branco. Só que esse branco você já deixa separado ali para não sujar os outros brancos, né? Ó. Isso aqui, eu quero uma cor escura, que seja dessa cor aqui. Mais azul um pouquinho ainda, ó. Porque eu quero fazer umas nuvens em primeiro plano aqui, ó, na frente das outras. Escurona. Depois eu vou iluminar aqui, não vai ser só na base da escuridão, não. E lembrando, gente, que a tinta assim, a base de água, geralmente quando ela seca, ela tende a clarear um pouquinho. Então você já faz sobrando aquela cor, né, a intensidade, né, para a hora que secar ela ficar no tom que você pretendia. E aqui nós vamos simular umas nuvens, tal, escura. Depois a gente vai fazer luz nelas. E a intenção aqui nesse quadro é concentrar. É, quer dizer, é atrair a visão mais para o céu. Por isso que nós vamos fazer aqui um céu bem tchan. Quer dizer, acho que vai ser tchan. Estou usando até agora, só usei esse pincel aqui, gente. Só esse. E se vocês for trocar de pincel, deixa dentro d'água. Não é que nem tinta óleo para deixar lá, não. Porque isso aqui seca. Trouxe o café mais gostoso do Brasil. Agora o negócio não vai. Agora Só para o vai. pessoal ficar com vontade. E quando passar a pandemia, vim tomar aqui com a gente. Isso aí. Olha. Deixa eu oferecer café pro meu povo lá. Olha, gente. Cafezinho para vocês. Café com leite. Não é em pó, não, né, vó? É? Olha, café com leite em pó. Piracanjuba. De nenenzinho ainda. Delícia isso. O Antelmo está falando, eu estou fazendo minhas próprias tintas acrílicas usando a tinta de parede, cola PVA, verniz acrílico e o pigmento xadrez. Está dando super certo, além de ser muito econômico. Nossa, olha aí, gente, que legal! E tem uma, vocês conseguem fazer muita pintura com pouco dinheiro. Porque não é que nem. Se for comprar essa tinta acrílica, se for comprar essa tinta acrílica de pintura mesmo, ô louco, se for esse preço que eu vi por aí, que eu não comprei, eu não tive coragem. Achei que é um desaforo. Credo! É, por isso que não é barato um quadro. 5, 6 tubinhos, 80, R$ 90. Ah, não. Ah, e era mais barato antes. A Elisete disse que está ficando show este céu. Anabela Caetano, boa noite, queridos professores. E a todo o pessoal do chat, já estou hipnotizada com esse céu. Oh, meu Deus.
Aqui eu sou pneumatizador. Eu não sou pintor, mas eu sou pneumatizador. Rilma Gonçalves, a minha dificuldade com a acrílica é que seca muito rápido. Eu tenho que ir borrifando água na tela e na tinta. Não, não. Até mesmo assim, perco muita tinta. Não, deixa eu falar para ela uma coisa. Você não tente querer fazer com a tinta acrílica que nem faz com tinta óleo, que daí não dá certo, gente. Porque a tinta acrílica é para sobrepor camadas. A gente envolve, quando você quer envolver alguma coisa, que nem eu quis envolver aqui, esse céu lá no fundo, aí você deixa a tinta mais líquida para você conseguir envolver. Mas essa nuvem aqui mesmo, eu sobrepus. Eu já preferi que secasse aquela parte de trás. Então é assim, não querer, o segredo é não querer fazer da tinta acrílica que nem faz com tinta óleo. Porque daí não dá certo mesmo, gente. Vocês vão sofrer, vocês têm que mudar o pensamento. É uma coisa, vocês estão. Vocês estão acostumados com uma coisa, né? Depois vocês mudam. Vocês vão. Quer dizer, vocês estão acostumados no lugar. Os costumes, tudo. Vocês mudam para um outro país. Vocês não podem querer comportar lá com as mesmas manias, o mesmo sistema que você vai ter que mudar, vai ter que ser igual lá, o sistema deles lá. É isso aí, Ivana. Então é Mude. que assim, aí tem que mudar, tem que fazer no sistema que o acrílico exige. Então você tem que sobrepor as camadas. Se você quiser fazer por exemplo, um meio tom, você mistura aquele meio tom, não precisa misturar aqui na tinta, não precisa misturar aqui na tela. Se tiver muita prática, às vezes consegue misturar na tela, sim. Mas para quem não está acostumado, né, mistura no potinho aqui. A Creuza está falando que ela é tão devagar que ela não conseguiria pintar com tinta acrílica. Consegue sim. É mais fácil pintar com tinta acrílica do que com tinta óleo. Tinta óleo vira uma melequeira, Porque ela fala que seca rápido. você vai dar uma luz com tinta óleo. Aquela luz mistura com a tinta de baixo, dá trabalho para você iluminar. Boa noite, Lúcia Lucena. Então é assim, depois que, claro, é mais fácil depois que a pessoa acostumar. Tá? Depois que a pessoa acostuma a pintar com tinta acrílica, aí ele gosta mais, ele vai gostar muito mais. Boa noite, Laureano. Olha. Marisa Ávila, boa noite. Boa noite, com Marisa Ávila. Boa noite, Marisa. Olha, gente, eu tô imaginando que tem um sol atrás daquela nuvem. Então eu vou iluminar as bordas dela. Só que. Maísa Moraes que está pintando tela com tinta de tecido. Pode pintar também. Tá dando super certo Dá também. mesmo. Eu não consegui, mas isso já faz muito tempo. Boa noite, Reginaldo Rocha. Boa noite. É isso aí, gente. Vocês aqui faz o pintor feliz. E pintor A Emília disse que feliz. gororoba é essa, Zé? Tá ficando lindo. Pintor. A gororoba. Aqui na faz gororoba, né? Doca tá dizendo que você é craque em céu. A Sil tá dizendo céu mais lindo. Ivani Ramos, boa noite, está ficando lindo. Obrigado, meus amores. José Nilton, boa noite, professor. Boa noite. Boa noite, José. Quê? Newton. Boa noite, José. Fátima Maria, pintar com tinta de tecido tem que preparar a tela ou vai direto com a Pode tinta? ser direto com a tinta. Inclusive, você pode até pegar uma tela sem preparar nada, um pano puro mesmo, esticar na tela e mandar ver, que vai dar tudo certo. A Sil tá dizendo que ela tentou pintar o retrato da filha dela na tela com tinta de tecido, não deu certo. Na hora de misturar, saía tudo, ficava descascando. Tem coisa que é meio complicado mesmo, principalmente pele, rosto. Não, pintar com tinta de tecido na tela não pode pintar com a tinta pura, não. Vocês têm que diluir. Se pintar com tinta pura, ela vai ficar plastificada. Quem que é? Pitoco? O batedor de perna? Olha aí, gente.
Eu acho que nós estamos chegando perto da possibilidade de, quem sabe, talvez um dia ir para casa, fazer ficar bonito. Não se esqueça de clicar no botão de gostei. É isso aí. Deixa joinha pro Zé. É, Zé feliz, Zé pinta mais. Deixar o joinha é uma maneira de aplaudir e de fazer o pintor feliz. É, aí é pintor feliz, pinta muito mais bonito. Inclusive, ó, hoje eu tô feliz, senão não me dá conta desse céu aqui. A Sil já clicou no superchat. Aí, clicou no superchat, o pintor fica... fica boa noite, Chavandeide. A boca do pintor fica lá na orelha, roscando na orelha. Olha, vamos lá, fazer céu. Ó, tem umas luvinhas arrebeadinhas separadas, pastifadas por lá. Eu tô usando o pincelzinho que o João tá vendendo, Val. Uhum. Aqui. Eu achei tão bom ele. Pois é, eu gostei também, gente. Esse aqui, ó. Depois a Valdilene põe o link lá que, é, que tá vendendo no mercado. Dá chapéu, que maravilha. Eu comprei pra dar dele. Pinceladas. É bem o estilo de pincel que a Shirley usa para fazer as rosas do Brasil. É importado, né, Val? Ele importou, é, não é? Uhum. É pincel importado. A hora que chegou aqui, eu fiquei meio com medo. Falei, ai, tomara que seja bom. Mas é assim, gostei. Olha, gente, é isso daí. Núvia. Ah, sim, dando mais dois. Tá vendo? O pincel vai cantar. Ficando mais no super chat. Nossa patrocinadora forte. É, nós temos patrocinador. Graças a esses comportamentos da Silva, do Antônio José, mais um povo aí, bastante gente aí, ajuda nós. A gente tá aqui fazendo live, gente. Uma nós figurinha não estaria. Nova aqui, amarelinha. Nós não estaríamos fazendo live. Mas aí eu tem aqueles... Sabe, vou tentar sim. Eu pintava óleo e a gente adquire uns vícios com ela. E com a acrílica não dá certo. Eu fico com os pincéis na mão junto com a paleta. Colocava pincel na orelha. Quando vejo, já está seco. Ai. Olha, vocês não podem tentar querer fazer diluir a tinta. É sobrepor camadas, camadas. Essa tela média. Às vezes até a gente faz um ouvidinho assim, mas... 50 por 70. Mas é camadas. Não querendo saber o tamanho da tela? Ó, eu vou dando corzinha aqui, mas tudo na base da camadinha. Uma sobreposição de coisa, não é? Tem três kits, Sil. Compra direto de mim que sai mais barato. Mercado Livre cobra uma taxa altíssima. Tá bom? É isso daí. Já tô começando a sentir firmeza. Tem um baldão de água aqui pra lavar primeiro, né? Pincel. Inclusive eu errei. Você tomou era aqui. Todinho? Tomei. Ofereci pra você até, eu acho. Não, eu não queria, não. Não. Porque pra não esfriar, né? Ah, tá. Pensei que você tava querendo. Boa noite, Geni. Já deixei, minha amiga. Pode ficar tranquila, viu? Quero. Mas sim, o que é um kit do pincel? Ah. Então, eu vou mostrar aqui. Eu gostei, gente. Quanto pincel que é? Como é que é o kit? Eu vou comprar. Eu comprei do João. Ele deu pra mim, mas eu não vou ter coragem de pegar. Eu vou pagar ele. Ele deu pra me experimentar. Vamos, mas tem mais, né? Aqui só tem quatro. Quantos pincel aqui é? São seis. Ah, tá. Aqui, ó. Seis pincéis. Sai menos de 10 muito reais. Muito bacana o pincel. Eu gostei. Esses pincéis redondos aqui, ele é super fino, mas é muito bom. Estou usando ele aqui. É, do Valina, depois de seco, fica legal passar um verniz. Na tela? Uhum.
É, precisa Não, passar não. proteger, para Quiser impermeabilizar e passar, durar passa, mas não mais. precisa não. Então, gente, ó, vamos fazendo aqui os contorninhos da nuvem, para a gente saber que tem um sol lá atrás dessa nuvem, né? Maria Geni Rangel Campana, bom dia. Bom dia, não é bom dia. Aqui é boa noite. Não sei qual lugar que você está, mas bom dia aí para você. O Zé disse que não é muito necessário, mas acredito que sim, para mim impermeabilizar e ter uma durabilidade melhor, dar um certo brilho. Do que você está falando? Com a Duvalina. Não, mas do que é? Passar um pouco de verniz. Tem um verniz spray que é maravilhoso para isso. Pode passar. Oi, Venci, pode me chamar lá no WhatsApp, tá? Eu passo o link do Mercado Pago para você pagar os pincéis. Esse eu gostei do pincel. Antelmo Tavares, a live hoje, além de ensinar a pintar com acrílico, também nos ensina a economizar. Pois é. Pintura. A gente faz umas pinturas mais sofisticadas, com material mais caro, mas também precisava vir e fazer assim, com algo mais prático, mais acessível, material mais acessível, né? Ó, ontem a Fran fez uma aula lindíssima usando, eu acho que ela usou só lilás. Nas tulipas, né? Lilás e violeta de sombra, branco, e fez um fundo com verde, depois fez uns arabescos com uns meiosotes com branco também. Então, pouquíssimas cores, mas ficou lindíssimo. São essas coisas, essas dicas que a gente quer oferecer para vocês, para os nossos amigos seguidores. Porque assim como tem aquelas que pinta mais por hobby, porque já está aposentada e quer se distrair, tem aquelas que pintam para ganhar, para ter uma renda extra, né? Então a gente está sempre dando umas dicas interessantes. E o Zé estava pintando direto só com tinta óleo, ele queria passar algo mais simples para algumas pessoas que a gente vê que tem vontade de pintar, mas estava sem material, né? Desse material que a gente estava usando. Enfim, queremos ver vocês produzindo e mostrando para a gente. Tá Ó. bom, Invenci, vou guardar um para você também. Rosilda Werpel Garcia do Carmo. Não pensei que esta mistureca de tintas iria ficar tão lindo este céu. Parabéns, mestre. Mistureca. Vendo, gente? Mistureca. Nova mulher 47. Gente, cheguei atrasada. Fala sobre estes pincéis. Duvalina Feliz. Ok, Val. É isso aí, Fran. É isso aí, vamos que vamos. Aquela pintura monocromática que a gente usa só duas tonalidades, como por exemplo preto e branco, a gente escolhe um desenho bem legal, não precisa ser um desenho muito cheio de coisas, tá? E fazer uma pintura numa peça branca, fica maravilhoso, numa peça cinza, enfim. Tendo disposição, força de vontade e atividade, a gente consegue. Sérgio Moraes, boa noite, Zé Ivaldo. Trabalho está ficando muito bom, este céu, muito bom. Obrigado. Maria Vianval, pintei as tulipas da Fran em um pano de prato. Ficou lindo. Olha que maravilha! Mostra para mim. Regis Cordeiro, eita, mestre, garante demais. Antônio José, Val, quanto custa o kit de pincéis?
Eu acho que tá 35 ou 45. Lá no Mercado Livre tá 50, mas Então, gente, para tem as comprar, para taxas. pintar com tinta óleo, às vezes esse pincel aqui, quer dizer, às vezes esse pincel aqui, tem hora que a gente precisa de um maciozinho, daquele, desse de pelo de coisa mesmo, de pelo de por bicho mesmo. Mas ele para fazer com acrílico é maravilhoso. E para fazer com óleo também funciona, só algumas vezes que a gente precisa do outro. Como é o nome daquela técnica que é com água, amor? Oi, aquarela? Aquarela Aquarela. também, ele é maravilhoso. Não, para fazer tudo, mas claro que tem hora que a gente quer um pincel de pelo de lobisomem. Tem que ter, né? Pelo de Quanto mais a lobisomem. gente tiver, melhor. Eu gosto Então, é dele. assim, não, eu quero dizer que esse pincel é maravilhoso, mas não significa que ele dá para fazer tudo, né, Val? Inclusive, eu vou ensinar o João a fazer pelo de lobisomem. Porque eu não estou dando conta de fazer as coisas que eu estou querendo fazer. Ele disse que Muita vai fazer coisa. o de pelo de Eu vou lobisomem ensinar para ele a fazer botar no bastante kit. para vender para o povo aí que às vezes não tem tempo de fazer. Eu ia fazer tudo o kit, mas deu o que ver para mim. Eliana Garcia, boa noite. Estou aqui com vocês. Assisto vocês dos Estados Unidos e com muita neve. E vocês com muito calor, não é? Vixe. Até que aqui no Paraná já tá gostoso. Não tá mais calor assim. Já tá bem. É, tá bom até, né? A noite faz friinho, gostoso. Então vamos lá, vamos descer aqui agora, depois a gente volta ali se for preciso. Marilsa. Oi, casal abençoado. Boa noite. Cheguei atrasada. Val, que balde é esse aí? É, hoje o Kkkkk. negócio. E essa tinta tá diferente, essa tinta que eu acho que ela quis dizer. É, hoje é Então, assim meu mesmo. amor, hoje o Zé tá pintando com o que ele foi achando aqui no ateliê. É, daqui a uns É dias. tinta de tecido, é acrílica. Não sei se ele tá botando óleo ali também, só sei que tá. Hoje a gambiarra tá que tá. O negócio tá feio aqui. A gambiarra tá brava. Sônia Barbosa, Val e Zé, boa noite. Cheguei agora. Esta tinta é de tecido. É tinta de tecido, é tinta acrílica, meu amor. É tinta de parede. Eu sei lá o que que o Zé tá Não, inventando. aqui é o seguinte. Eu quero mostrar para vocês que com tinta, a base de água. Vocês podem misturar todas. Vocês podem misturar tinta de. Inclusive, não tem nenhum de tecido aqui. Tem, ah, essa aqui. Essa aqui é de tecido, ó. Só o azul. Só azul que é tecido. Sendo a base de água, vocês podem misturar todas. Não tem esse negócio de não pode isso, não pode aquilo. E vai dar tudo certo. Pode crer. Tem tinta de tecido aqui, tem tinta latex, acrílica de parede, tem tinta acrílica de verdade mesmo, tem tinta de pintar. Deixa eu ver o que é isso aqui. De pintar IPVA, que é a mesma coisa. Tem tinta de pintar. Essa aqui é acrílica também, só que é de outro jeito, mas também dá na mesma. Então é assim, gente. Tá tudo lindo. O importante é que Vai tá dar. ficando lindo. Sendo a base de água, vocês podem misturar tudo. Tudo. Só guache que eu não aconselho muito, porque o guache é muito. É uma tinta assim que depois se molhar, ela vai se soltando. Né? Essas daqui. Tem que ser a tinta que não solta. Ó, como solta aqui, então eu estou já fazendo uma luz meio amarelada aqui no centro, aqui, ó. E também, aquilo que, para quem não chegou agora, não viu falar, a tinta acrílica vocês não podem querer ficar envolvendo. Vocês envolvem enquanto pode ali. Depois que secou, vocês não precisam desesperar, não. Vocês trabalham com sobreposição, vocês sobrepõem os tons. É assim que a gente usa a tinta acrílica, sobrepondo os tons. Você mistura aqui no potinho, não, muitas vezes aqui, não lá. Cadê? Montanha, quanto mais perto, mais vai ficando aparecendo as tonalidades reais, né? As cores reais. A Marilsa está dizendo que você se vira nos 30. É. O céu está maravilhoso. É que a gente. Sabe por que que eu me vi, que eu sei fazer com esses montes de tinta assim? Porque quando eu era criança, eu queria pintar e meu pai não comprava tinta.
Ele não dá muita bola pra essas Ah, coisas, Rita, esse caramelo, estou pasma com esse cara. É brincadeira. Brincadeira. Eu sou brincadeira mesmo. Boa noite, Maria José. Boa noite, pessoal do grupo. Então, aí, Val. Eu queria tinta. Eu pintava com tinta latex, pintava com tinta não sei o quê. Eu já pintei até com pó de café. Inclusive, um dia eu vou fazer uma live desse jeito. Vamos pintar com pó de café, com terra vermelha. É só fazer, colocar um fixador, né, que dá tudo certo. Então, se você quer aprender a pintar, não... A desculpa de não ter dinheiro para comprar material não vai colar. É verdade. Você quer aquele outro pincel maior que esse? Não, esse aquele que mesmo. Eu falei para você, não. Que tá tão hidratadinho, tá lá em cima. Não, mas aqui. É esse daqui, ó. Tá dando tão certinho, não precisa nem mais nada. Ó, cinza, azulado, um pouquinho de roxo. Magenta, né? Então nós vamos fazer uma montanha aqui um pouco mais forte do que aquela outra lá, ó. Obrigada, Evanice. A Dovalina tá dizendo esse Zé pinta tudo que jeito, peraí. Pinta de tudo que é jeito, quem sabe pinta ao vivo. Shirley está dizendo que o céu está maravilhoso. Obrigado, meus amores. Dani 3L Souza. Está ficando muito lindo, Val. Zé é um gênio da pintura. Obrigado. Eita, a única chance do Zé ser quase gênio, se chamar de gênio, é se o nome dele fosse Eugênio. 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 Aí sim. Olha, gente. Aqui nós já estamos próximos, daí já tem a cor. A cor já da. Ele hoje botou na cabeça que ele ia pintar assim. Aí. Eu mostrei um monte de imagem. Pinta esse aqui. Não, quero pintar isso. Pinta esse aqui. Não, quero isso. Ah, então pinta que você então quer. Vai ficar tacoquinho, né? Aí pronto, ele decidiu o que, que ele queria pintar, que era essa paisagem assim. Aí. Pois é. Pronto, tá aí o Zé. Não, é que a gente quer dar uma variada, a gente quer inovar. A gente quer criar um conteúdo para as pessoas. Obrigada, Thelma! Outras pessoas também. As pessoas que às vezes querem pintar com tinta acrílica. Todo mundo fala, pinta, vamos fazer uma live com tinta acrílica. Aí eu não consegui achar, né, o. Os materiais para tinta acrílica, mas eu achei o. Aqui, ó, as gambiarras aqui, ó. Olha, aqui nós vamos fazer aqui, como o sol tá ali, então todo esse lado das montanhas aqui, ó, nós vamos clarear. Então nós vamos aproveitar esse pincel agora, muito grande, vamos pegar o outro, vamos pegar esse daqui. Maravilhoso pincel, gente, pode comprar. Pelo menos por enquanto tá ótimo. Não, esse daí é tudo de bom pra acrílica. E pra pintar aquelas rosas no chapéu, nessas coisas assim, é esse pincel aí. Com esse pelo macio, fininho, sintético. Vou dar uma olhada lá na frente. Pela quer água, aqui. Zé? Oi? Quer água? Quer? Trabalha de mamão lá. O que eu ia fazer mesmo com essa cor aqui? Ah, tá. Então, vamos fazer aqui umas luzes da montanha, gente. E aí, acrílica, né, vocês não precisam esperar. Quer dizer, não precisa querer envolver a tinta, não. Porque essa, a gente trabalha com sobreposição. Às vezes, quando está meio molhadinho, a gente faz alguma coisa, mas a gente. Tem hora que a gente deixa secar, que nem eu deixei secar o céu lá para poder fazer essas nuvens da frente, para ficar evidenciado. E aqui a montanha agora eu quero aproveitar um pouco molhado, depois mais no fim eu vou deixar secar para me fazer o acabamento, porque eu quero sobrepor. Por enquanto eu quero misturar um pouquinho aqui mesmo. Então acrílica não é que nem a tinta óleo que você vai fazendo, a gente tem que saber onde faz, tipo, eu quero envolver agora, então é rápido. Envolve enquanto está molhado. Tá, mas eu quero sobrepor a cor, então espera secar. É assim. Tá, mas vai demorar muito para secar, então vamos fazer outra coisa aqui enquanto seca lá.
É assim. E se for o caso, usa um secador de cabelo. Eu até, inclusive, trouxe um aqui, mas que não vai precisar usar, não. Agora vamos fazer os detalhes mais clarinho. De vez em quando dá uma raladinha de pincel na água. Só rela o pincel na água. O pincel não ficar, senão seca aqui em cima aqui. Aí já era. Porque a tinta acrílica, se secar, gente, pode esquecer. Montanhas. Nós estamos fazendo aqui uma sequência de montanhas. Uma sequência onde o sol está nesse meio aqui. Acrílico de pintar parede misturado com acrílico de pintura em tela mesmo. Dá tudo certo. Temos que iluminar as montanhas. Agora, o acabamento aqui da. Aqui eu vou fazer umas fileiras de mato. Agora vamos fazer uma outra mistureba aqui. Deixa eu ver aqui. Acho que é essa aqui. Roxo. Agora nós vamos usar o amarelo. Pegar daqui, que ainda não secou. Vou fazer um verde. Deixa eu ver se eu não tenho um verde pronto aqui, gente. Tantã, acrílica fosca. Aqui. O que eu falei, gente? O que tiver aqui, nós estamos usando. Tem um verde aqui. Esse verde aqui é tinta para IPVA. José Tinta Luiz fosca Queiroz, artesanato. está ficando lindo. Obrigado, José Luiz. Então tem que fazer o verde. Que isso aqui. Essa aqui já não presta mais, joga fora. Desse monte de tinta que eu selecionei, que a metade tem que jogar fora. Verde. Isso aqui é tinta para artesanato. Não tem problema. Se mistura com água, se é solúvel em água, então pode pôr que dá tudo certo. Obrigado, Cristiano. Boa noite, Vanilda. Esse magenta com esse Érica verde. Barretos, muito lindo. Obrigada, Érica. Elisete de Paula Toledo Bueno. Gostei da ideia da live com pó de café, terra, que tu usar safrão urucum. Que tal usar safrão urucum? É, Aí, vixi. Zé. Então, gente, é isso aí, Zé. Pobre, quer dizer, é pobre ainda, né? E tinha que fazer pintura, queria pintar. Vamos lá, tacar tinta lá. Outra tinta que dá uma pintura muito linda é a tinta de tinta esmalte sintético. Olha, gente, mamão. Hoje eu tô morfando. Você quer, vó? Já comi. Deixa aqui.
Então é isso. Como tá meio longe, eu vou pôr um pouquinho de azul para dar uma sensação de distância. Ó. Mais azul. Só que não pode ser azulão. Tem que ser um azul meio esverdeado, assim. Ó, meio cinzentado. Pra gente fazer as árvores lá atrás, ó. Mas a moral diz que ver você pintar é uma alegria que contagia. Obrigada, Maísa. Shirley com o segundo like dela no outro canal. Obrigada, aí, né? Shirley. Obrigado, Shirley. Artista top. Sil Barreto, nunca vi um céu tão feio como esse. Me refiro ao céu da minha tela aqui. KKKK, minha tela tá com vergonha desse céu maravilhoso, seu Zé. Você quer que eu enfeie um pouquinho, Sil, pra você ficar mais relaxado, hein? Cristiano Moraes, Zé, gostaria muito de ver você fazendo casarios mineiros, estilo barroco. É, uma hora vamos fazer. Verdade. Vamos subir aqui as árvores aqui. Nós vamos fazer de tudo. Só é questão de tempo, né, Val? Uhum. Questão de tempo. Olha, não pode querer misturar, deixa secar. Não tem problema. Pintou. Você não quer mamão? Giovanni Viegas, boa noite, Zé e Val e todos presentes na live. Cheguei agora, há tempo de ver esta beleza em acrílica. Parabéns pelo belo trabalho. Obrigada, Giovanni. Etiane, boa noite. Sara Carvalho, Val, que céu é esse? Lindo demais. Obrigada, meu amor. Sil, nem tinha visto que ela estava aqui vendo a live também. Quem, meu anjo? A Shirley? É. Isso daí, meu povo. Vamos fazer pintança. Etiane Ferreira, cheguei atrasada, mas cheguei. Que céu é este? Sueli Sorzan, boa noite, casal amado. Tá lindo este céu, Zé. Parabéns. Obrigado. Obrigado, gente. Eu falei que ia fazer um céuzaço hoje. Será que deu certo? Etiane, pinceladas mágicas do Zé. Obrigado. Obrigada. Olha, com acrílico, não tente me envolver tinta, é sobrepor. Vocês têm que sobrepor camada. Se tiver intenção de envolver, que seja urgente, rápido. Ah, é sua filha. Que legal, Sil. Um beijo para vocês duas. Érica Barretos e Sil Barretos. Ah, é filha dela? É. Olha, que legal. Tá doendo o braço, Val? Eu botei o negocinho aqui, ó. O protetor de ombro. Hoje eu abusei. É, hoje ela abusou, gente. Pode ver que eu coloquei a paisagem aqui embaixo pra destacar o céu. Porque eu queria fazer o céu hoje bonito mesmo. Até acho que eu vou serrar aqui o quadro aqui, Val. Daí tá pronto, né? Isso mesmo, gente. Daí já fica pronto. Come ter uma mãozinha, Zé. Ah, tô até esquecendo com a minha mão. Tão gostoso que tá de pintar isso aqui. E tem um, gente. Esse quadro aqui, se quiser, se algum louco quiser comprar, tá aqui a venda, né, Val? Uhum. Ele não é pequeno, não. Ele tem 70 por... Quanto, Val? 70 por 50. Uhum.
Eu já passo até um verniz nele. Pois, um verniz semi-brilho. Mamão. Vilma Gonçalves diz que ela sempre tentando envolver a tinta na tela. Então é isso que às vezes empelota tudo. Obrigado, Zé, pelos ensinamentos. Deus lhe pague. Amém. Na tinta acrílica. Me dá que eu seguro pra você o pratinho. Eu tô vendo. Você tá com. Você tá fazendo regime. Mas pensa numa mão gostoso. Uhum. Não, mas minha dieta não proíbe eu comer minhas frutas. Sabe por que eu tô querendo comer as coisas hoje, vó? Fruta. Eu tô com uma sensação de azia, assim, uma coisa ruim, assim, e a fruta vai também. Uhum. Olha, gente. Tô falando novamente. Não é misturando tinta. É sobrepondo camadas, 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 camadas. Se você quer clarear um pouco, faz uma cor mais clara e coloca lá. Um céu desse dá vontade da gente ficar deitada no chão, olhando pra cima até dormir. Se o calor não tiver muito grande aqui, às vezes dá pra gente fazer isso, porque... Tá sol, mas tá fresquinho, aquele ventinho friinho, gostosinho. Mas quando tá aquele sol e aquele calorão que a gente não conhece, não consegue nem abrir os olhos, né, gente? É, tem vezes que o negócio tá feio. Aqui é que nem Curitiba, às vezes faz frio. Tá calor, de repente tá frio. Oh, o Armando Braga já tá te ensinando. Mas ele almoçou batata doce, jantou também com batata doce, Armando. É. Vai comer folha de orapo nobilis. É, isso é verdade mesmo. É bom demais, aqui tem um pé grandão. Olha, gente, mesclando, fazendo umas vegetaçõezinhas. E aí, vamos fazer aqui já a estradinha. E aí, mamão? Pode comer, vamos? Quer não. Quer que? Pois é, a Sara Carvalho. Val, parece que tem uma luz acesa nesse céu fantástico. Pois é. Isso aí, gente. Parece que tem luz acesa mesmo. É essa a intenção mesmo. Agora eu vou fazer uma cor de pele, já que nós não temos pronto aqui, né? Mais ou menos uma cor de pele. Acho que ficaria mesmo bonita, Anabela. Pintar o quarto inteirinho com essas nuvens. O amarelo aqui também já deu zica, tá mais de corante. Tá bom, Maísa. Eu vou fazer pro Zé. É verdade, Zé. Curitiba faz inverno e verão ao mesmo dia. É. É a terra do leva. Um casaquinho e uma sombrinha porque chove do nada. É mesmo, Chico. É verdade. E aqui não é tão diferente, não. Mas em Curitiba é pior. No dia que nós fomos levar o Daniel no aeroporto, tava quente aqui quando nós saímos. Mas nós levamos cada um casaquinho. A minha nora aproveitou tanto, ela amou colocar um chamise de manga comprida, jeans por cima da roupa, pra andar lá nos parques. Adorou fazer as fotos e tava frio, gostoso neste dia, Shirley, maravilhoso. Não tava aquele frio muito forte, tava bem gostoso. É, né, vó? Eles adoraram a Curitiba, né? Joinha, Val, tu não leu várias mensagens que mandei, você nem descobriu que mudei o meu nome. Kkk, eu descobri sim.
Descobri sim. Ó, aqui uma tinta bem suave, bem, bem molinha. Mas eu li algumas mensagens suas assim, minha flor. Um cheiro pra você. Carlos Teixeira, boa noite, Val, boa noite, Zé. Como posso aprender a pintar as paisagens do Paraná? Deus abençoe, queridos. Ah, tem bastante foto, né? Tem. Ixi, tá cheio de foto de paisagem do Paraná. Vai no Google, digita lá, paisagem do Paraná. Inclusive, nós fizemos aqui, né, Val? Não fizemos? Fizemos uma, né, da geada. Vou colocar aqui uma corzinha pra... A Val disse que não queria mamão. Queria um mamão. Não, não sei se mamão vai dar alguma diferença, né? Olha, aquela cor de pele, vermelho, amarelo, preto. Um pouquinho de preto, né? Pra fazer a parte da sombra aqui. Cristina Pena, boa noite, professores. Que ótimo, sempre inovando. Obrigada por me ensinar tanto. Dani 3L, estou com medo de minha net acabar e não poder ficar até o final da live, Val, porque tô achando tão legal essa live. Joinha, com certeza, Shirley, joinha, torcendo. Etiane Ferreira, se eu vou aprender a fazer este céu. Ah, é só vocês pegar, fazer... Por a tela lá e acompanhar eu passo a passo, vai dando pausa no vídeo assim, ó. Ele fez isso. Virou o pincel pra lá. Vai fazendo isso, gente. Vocês não vão fazer assim. Vocês têm que ser assim, invocado. Daí, vou perdi. Volta um pouquinho o vídeo. De novo. É assim que eu aprendi. Fazendo assim, tentando mil vezes. Às vezes. Todo mundo, Zé, vai dormir. Até agora é assim que. Vai dormir, muito tarde. E o Zé lá invocado com as coisas. Não sou invocado, Val? É, tá muito trabalho. É invocado, vocês têm que ser invocados, gente. Não pode ser daqueles um que desiste, não. Sabe, tem que tentar. Errou de novo, de novo. Não cansar, você não pode cansar, gente. É, aí no outro dia... Tá com o zaião roxo, de sono. A esposa precisa de você ficar com dó de pedir pra fazer as coisas, porque tá morrendo de sono. É. Ai. Mas mesmo assim, gente, levanta. Patrícia Silva. Oi, casal maravilhoso. Sou de Orlândia, São Paulo. Oi, querida. Que bom que você está aí também. Então, Vilma Gonçalves, galera, metade de vocês não deram joinha. Vão lá de dar o joinha e volto para ver o final. É mesmo. É mesmo, eu quero joinha. Se o joinha Barreto é joia. Aqui em Sinop deu briga feia entre o casal por causa de mamão. Bateram o carro e deu até polícia. Mamão. Fato verídico. Vixe, Maria. Por causa de mamão? É, eu fui lá no mercado comprar mamão pro Zé hoje. Antelmo Tavares, enquanto vocês jantam mamão, eu jantei macaxeira com galinha caipira. Ai, nem fala, pelo amor de Deus. E cuscuz. O umbigo tá quase voando fora. Eita, Antelmo, eu adoro galinha caipira, é, macaxeira. Macaxeira é mandioca, gente. No Nordeste é macaxeira. Galinha caipira, então, e o cuscuz, então, só que eu gosto do cuscuz só com cafezinho. Cristiano Moraes, gosto da live de vocês, Zé e Val, porque vocês ensinam de forma simples, direta e sem enrolação. É. Já aprendi muito com vocês, Deus abençoe sempre vocês. Obrigado. Então, gente, é isso aí, vamos pintar. Dia e noite sem parar. Sem cansar. Isa Artista. Boa noite, casal lindo.
Mande boa noite, não escutei e você responde porque fui atender o meu interfone. Boa noite, Isa Artista. Beijos para você, querida. Célia Perucci, boa noite, Val e Zé. Estou atrasada hoje, mas já dei meu joinha. Ai, que bom. Então tá perdoada. Perdoado. Chegou dando joinha. Dana, não vão, pode apagar lá o bilhetinho, Val. É. Não precisa. Helena, boa noite, casal abençoado. Vocês são grandes artistas, eu admiro muito. Que trabalho belíssimo. Parabéns. Obrigada, Helena. Obrigada mesmo. Joinha disse que já deixou o joinha dela. O joinha dela é valioso demais, porque é uma joia deixando um joinha. É, joinha deixando joinha. Patrícia Silva, Marilze, que legal. De onde você é? Ah, estão se comunicando aqui. A Patrícia com a Marilze. Muito bem. Ó, isso aqui também é jogar fora, gente. É assim. Hoje vocês vão aprender a fazer gambiarra, né? Não é pintar. Essa cor aí é bonita demais. Nossa. Era, né? Era bonita. Acabou? Secou, ó. Ele já era. Seca rápido mesmo. Você quer a outra de tecido? Não. Esquenta a cabeça, não. Ó, vermelho, um pouquinho de amarelo. Com essa cor meio sujinha aqui, ó, pra fazer telhado. Telhadinho. Fátima Carreiros, estava sentindo falta de você. Boa noite, casal especial. Cheguei agora. Que bom, vou poder assistir. Que bom que você chegou. Isso aí. Vocês aqui faz o pintor feliz e pintor feliz pinta muito mais bonito. Vamos fazer aqui as casinhas. Nós vamos fazer aqui. Então, gente, ó, reforçando. Não é misturar, envolver cor. Tinta acrílica, mas sobreposição de cor. Se vocês errar, deixa quieto. Daqui a pouco já seca, vocês fazem outra cor em cima. É assim o esquema. Verde, verde bandeira com um pouco de imagem de se é roxo aqui. Como é que é o nome desse roxo aqui? Violeta. Violeta. Pra gente fazer um verdão diferente. Ó, escurão. Vou fazer uma vegetação mais alta aqui, em primeiro plano. Mas, não primeiro plano aqui, não. Mais próximo, né? Depois eu vou fazer uns coloridos. Relo o pincel na água de vez em quando para o pincel não secar, porque a tinta acrílica seca. Logo, não é misturar com água, só relar o pincel na água. Ó. Pode ver que é mais sobreposição de cor, não é envolver. Mas seguindo a lógica, né? Luz, vem, bate na montanha e tal. E aí, vamos fazer uma árvore aqui. Rela o pincel na água, de vez em quando. Vou fazer uma árvore aqui, mas só vou sugerir por enquanto. Eu vou achar um ponto estratégico. Como aqui na tela é eu que mando, então eu vou ver onde que essa árvore que eu quero fazer vai ficar melhor. Vai ser aqui. Porque eu quero aproveitar aquele azul da montanha lá para dar o contraste. Que eu vou fazer um pé de ipê aqui. Não sei se vai ser um ipê amarelo ou um ipê cor-de-rosa. Vocês que vão decidir. E aí? Vou fazer o tronquinho dele. E que tal fazer um ipê branco? Ou roxo? Sei lá. Pera lá, depois eu...
Porque é sempre de amarelo. Quer complicar. Cor-de-rosa. Acho que o roxo. É pra complicar. Ui! Já que o pessoal disse que quer, quer ver? Vou já olhar quem tá que vai vencer. Esse é o roxo. Atiçando o povo. Eu já fiz a aula de árvore, bem detalhada lá nos meus membros VIP, né, Ló? Inclusive eu tenho que pôr os vídeos, eu não coloquei mais os outros. Tem que colocar. Depois eu vou fazer. Eu vou esperar secar primeiro, para depois fazer as folhas aqui. E aí, gente? Essa árvore. Tem dois rosa, um amarelo e dois roxos. Hã? Dois rosa, um amarelo e dois roxos. O que o povo tá falando? É acrílica, Fátima. Ao lado da luz, da sombra, né? Ó, não podemos esquecer da sombra. Por enquanto é o roxo que tá vencendo. É? Eles querem roxo, pô? Por enquanto é o roxo que tá vencendo. Vamos ver se nas minhas gambiarras aqui vai dar pra conseguir o roxo. Ah, tem um roxo ali. Arnaldo Alexandre, boa noite, Roraima. Cheguei agora, professor. Mestre, parabéns. Obrigado. Eu também acho, Silvio, que o roxo não vai destacar muito. Eu acho que é o amarelo que vai ficar legal mesmo. Yellow. Bom, gente, nós estamos chegando perto da possibilidade da comemoração. E aí? Ó, já secou aqui, ó. Já dá pra nós fazer o IP. Daqui a pouco eu vou pegar os pincéis ripiados pra nós fazer os acabamentozinhos. O Zé vai pegar o pincel ripiado pra pintar o IP amarelo. O resto é bonitinho que você fala. Que você acha bonitinho? Tá caçoando de mim. Telhadinho. Uma igrejinha também, né? Só que é tudo lá longinho. Olha, sugerido só. O amarelo ou o rosa vai dar mais vida pra tela, né? Com certeza. O branco vai ficar muito suave. O roxo também vai ficar bem suave. Aqui, ó. Quem que tá ganhando aí? Nem sei mais, amore. Aqui, mas você já tem bastante amarelo, né? Os cor de rosa também fica lindo. Ah, tudo vai ficar bonito. É o rosa, pessoal. Estão torcendo aqui pelo rosa. É, o Zé já fez tantos amarelos, né, gente? Vamos deixar ele fazer o rosa. Nós deixa. Nós deixa ele fazer não, rosa. Eu, né? Eu vou fazer. Acho que um rosa e um amarelo. É?
É que tem outra árvore aqui, ó, que eu vou fazer também. Ah, então pronto, ele vai fazer um rosa e um amarelo, eita. Para não, pro povo não ficar bravo. É, para não ter briga. O céu está muito perfeito, tá top demais. Raimundo Nonato tá dizendo. Oi, Raimundo Nonato. Boa noite, querido. Raimundo Nonato. Obrigado, Raimundo. É a primeira vez que ele tá aqui, será, não? Não. Não, eu né? Eu já vi ele por aqui, eu acho. É? Quero encontrar essas amigas aí, os amigos também, pra nós brincar, gente, pra nós pintar junto. Vai ser uma coisa. É, agora a vacina vai... Tá aí pra vacinar o povo, né, Val? Daí o povo vai vir aqui. Tem mesmo essa vacina? Claro que tem. Sei lá. Ô, louco. Não é possível que a mentira seja tão grande assim. Aí, estão vacinando. Os deputados, aí o grande que já estão todos vacinados. Eu só vejo o pessoal lá no TikTok aplicando a vacina no braço das idosinhas, elas dando cada um grito. Que é aquilo, meu Deus do céu? Carlos Teixeira, então faz assim, Zé. Pinta um pé de mexerica e deixa todo mundo no vácuo. É, tá aqui. Ai, Carlos Teixeira, o pé de mexerica vai dar muito trabalho, não vai dar tempo de pintar. A turma vai falar, e a mexerica? Faz tangerina, faz não sei o quê. Acho que vai arrumar a cabeça do mesmo jeito. Então vamos lá, vamos fazer aqui as luzezinhas do tronquinho aqui. Ele tá dizendo, o Raimundo, que ele não é a primeira vez que ele tá aqui sempre. Ah, é? Que bom. Luzia Fonseca, mexerica é tangerina. Mexerica é tangerina. Lá no Nordeste chama mexerica, tangerina, tanjaroa, tanja. É muito nome. Cada tamanho tem um nome. É achar que é difícil, viu, Sil? O Zé pintou uma jaca uma vez, sofreu demais. Eu sei uma piada de jaca, mas acho que não vou contar não, porque vai que tem algum. Maria Olívia está dizendo que a pintura está linda e está dando os parabéns para você. Obrigado. A Maria Via disse que o genro dela já tomou a vacina, ele é enfermeiro. Eu tô brincando, filha. Não, eu não a vacina tô nem acreditando tá... que vai chegar por não, aqui. Não, eu tô assim, ó. Mas é o que eu falei? Quem já teve corona já tá encaliçado. Quem já teve corona já tá encaliçado. Bergamota também. Esse nome é engraçado, né? É verdade. Aqui no Paraná eles chamam também. É mais em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, mas no Paraná tem. Ai. Não, mas é gostoso isso, né, gente? Cada um imagina uma coisa. Quando o Zé tá pintando, o que o Zé nem imagina de pintar, a gente fica imaginando. E eu fico aqui me divertindo com vocês. Tá vendo? Já estamos chegando perto, cada vez mais perto. O Zé já tem pavor de nossos pitacos aqui nas pinturas dele. Não, tranquilo. Corante. Vamos usar corante. Aqui é o que eu falei, não use corante em excesso, gente. Corante é por exemplo, vou fazer preto com corante, não faça. Que o corante ele o preto ele fica muito fraco. Então, vamos colocar um branco. Vou fazer aqui um amarelo com branco. Ó, o corante ele é um pigmento. Fazer amarelo, essas cores, sim, tudo bem. Só que eu quero escurecer esse amarelo aqui um pouco. Isso aqui que eu quero, ó. Eu acho gostoso o cheirinho da tinta acrílica. Sim, o pincel na água lá.
pincel de pelo de lobisomem. E vamos fazer a sombra. Eu peguei o pincel errado, não é esse aqui? O pelo de lobisomem é aquele grandão que você fez, né? É, esse aqui não é pra fazer árvore pequenininha, não. Pra fazer árvore pequenininha tem que ser... Duro que eu não preparei ele aqui, Val. Não pode esquecer, gente, que quando for pintar acrílica tem que ter um balde d'água perto. É. Tem que ter um balde d'água perto. Vamos colocar aqui a cor, que é a cor escura. Mais escura um pouquinho, né? Eu já dei uma aula lá de árvore. Eu tô fazendo aqui, garanto que meus membros VIP aí já estão sabendo de tudo que eu tô falando. Estão recordando o que eu falei lá nesse momento aqui, ó. Um beijo para Gisela, de Avaiporã, Paraná. Beijo, querida. Seja bem-vinda, viu? Que bom que você chegou. Avaiporã é uma cidade que está lá perto de Londrina, não é? É, que é Paraná. É, lá perto de Londrina. Você vai pintar ela todinha hoje, Zé? Não sei, Val. Aqui, ó, vamos ver quanto tempo vai. Eu tô com dor no pé já. Mas essa tela aqui, ó, se eu não terminar hoje, termina amanhã. Amanhã é quarta, durante o dia, por aí. Eu vou terminar ela. Vamos fazer uma live, outra live? Acho que eu vou fazer outra live amanhã, Val. De dia. Uhum. Terminar ela amanhã de dia, né? Uhum. Marisa Rodrigues, boa noite, casal lindo. Beijos pra vocês. Obrigada, beijos também. Obrigado. Como é que é o nome dela, Val? Molha o pincelzinho na água de vez em quando. A Esther Moreira disse que vai começar a dar palpite também. Zé, faz umas vaquinhas pastando. É, o povo gosta de fazer a gente sofrer. Feito isso, vou esperar secar um pouquinho ali, porque não adianta querer fazer molhadinho que vai dar zica, né? Então, o amarelo não tava seco, Zé? Tava bom ainda? É, né? É, eu coloquei o branco com a corante para fazer o amarelo. Mas eu fiz o amarelo queimado, depois eu vim com a luz. Ah, entendi. Enquanto seca lá, eu vou fazer a mesma coisa agora com o magenta. Tomara que o magenta aqui esteja vivo. Aí. Aí, eu vou... Como essa aqui tá mais próxima, né? Vou relar o pincel na água. É relar o pincel na água só, gente. Não é exagerar nada, não. E vou fazer essa árvore aqui mais maciça um pouco. Mais cheia, assim. Eu vou fazer um... Eu tenho certeza que alguém vai falar aí, mas não dá junto. E quando eu é branco ou é amarelo. Dá, porque eu já vi. Na nossa região aqui já acontece muito. A Graça Jerônimo está perguntando se no cavalete não cansa menos. Não, no cavalete... Com tinta acrílica, do jeito que eu tô fazendo aqui, descorre. Né? Vai escorrer. Então, gente, um dia eu passei aí para Bandeirante, Val, na aula. Obrigada, Tiane. Dei de cara com o IP... vermelho, roxo e um amarelo. Além de Santo Antônio da Platina, na rua lá, né? A gente vê isso. Oi, Vanúbia. Tereza Artes, boa noite a todos. Só passei para deixar meu joinha. Estou desanimada. 3 pessoas na minha casa com Covid, inclusive. Louco. Mas vai sarar todo mundo. Vai sarar, meu amor. Todo mundo aqui no dia vai estar aí. Felizão da vida, sem Covid. Ivana Martins, boa noite, casazão. Casalzão, acabei de chegar. Qual marca dessa tinta? É óleo com água? Não. Aqui, essa tinta aqui é tinta. Tem 3 tipos de tinta: tinta latex, tinta acrílica de parede, tinta de tecido, tinta
O que eu achei aqui na minha frente, aqui eu fiz, que fosse solúvel em água, né? Obrigada, Ângel. Obrigada, Sada. Gente, agora a luz. As massas das folhagens. Na parte que está direcionado para o lado da luz, né? Claro, a gente vai clarear. Deixa eu tirar essa coisa aqui. É Ciro Alves, boa noite pessoal, boa noite. Fulvia Costa, boa noite casal, boa noite querida. Cleusa Lima, o IP está perfeito, aqui em São Paulo tem exatamente essa cor. Tava formando chuva, Val, agora não choveu. Gisela, o que fazer com o branco quando seca a tinta fica amarela? Como é que é? O que fazer com o branco quando seca a tinta fica amarela? Fica, Zé, do acrílico? Não. É que às vezes é a própria poeira do tempo, né? Às vezes a gente vai limpar depois o quadro, a gente espalha ainda mais aquela poeira por toda a tela, um pouquinho cada vez, que é imperceptível, daí com o tempo ela fica amarelada. E Obrigada pela também se ela dica. estiver num lugar que recebe luz, Ah, esse né? vento gelado. Ó, a gente vai fazer a luz. Quanto tempo faz, Walter? Então de life? Quase 2 horas. Falta 15 É. minutos para completar. Então, gente, 10 horas eu vou você fazer mais um para. pouco aqui, depois amanhã de dia eu vou terminar essa tela. Amanhã, lá pelas 3 horas da tarde, né, Val? Não. Hã? 3 horas da tarde a gente vai pro correio. Não tem como fazer amanhã durante o dia. Não tem, Val? Não, se eu não. Pode ser na quinta. Se eu não conseguir amanhã fazer minha live, você faz. Tá, Termina. mas então, não, vamos deixar certo. Quinta-feira, então, né? Quinta-feira, durante o dia, eu vou terminar essa tela. Tá bom. Os detalhezinhos, acabamento aqui na frente que eu vou deixar para quinta. Porque eu fazia lá até de 4 horas esse tempo atrás, mas daí é muito cansativo, dói o pé, dói o pescoço, dói tudo. Então melhor a gente não abusar. Senão daqui a pouco dá um, começa a Zilda sofrer de. Souza, boa noite, Val e Zé. Não adianta, tudo que vocês fazem fica lindo. Obrigada, Alex Nascimento. Faz um pincel com o pelo de pitoco, será que fica bom? Eu não vou arrancar os pelos do meu gatinho, Alex. Lia Costa Bezerra, acabei de chegar, tá maravilhoso a pintura. Parabéns, vocês é mil. Não posso Obrigado. arrancar os pelinhos de toquinho. Ele tem o pelo tão macio. Mas é brabo. Ó, fazendo uma cor aqui para mim fazer as luzes da árvore. Não sei, Gisela. Aqui não acontece isso, não. E sempre que ela pinta, a tinta fica amarela, tinta óleo. Ah, tinta óleo? Às vezes é o pincel que tá meio sujinho. Tem que estar tá bem limpinho para trabalhar com o branco. Ó, gente, as luzes por sobre, né? Tem que estar por cima, porque é o sol tá lá. E não é uma luz, não está projetando sombra assim definida, não, porque o sol está até na nuvem. É uma luz só, uma claridade que está vindo então. A Sônia tá pedindo para você pintar uma paisagem com neve, qualquer hora dessa. É, né? Vou pintar. A Thelma, certíssimo, não ir além das nossas forças. É, a gente até vai além das forças, mas depois fica aí. Boa Doente. noite, Val e Zé, Zilda.
Não adianta, tudo que vocês fazem fica maravilhoso. Vocês nasceram um para o outro. É mesmo. Cidan Souza está muito lindo. Obrigada, Sônia Saldanha. Se pinta uma paisagem. Zé pinta uma paisagem com neve qualquer dia. Você já li. Com neve, né? Uhum. Tá, não vou pintar. Arnaldo Alexandre, professor, depois que o senhor concluir esse trabalho, fica disponível no YouTube? Fica. Fica. Só se fica muito feio, claro, aí eu pago. Mas pelo jeito não vai ficar feio não, né, vó? Não. Olha, gente, agora eu vou fazer a luz desse aqui e ainda vamos parar, né? Porque pra não ficar muito cansativo. É verdade. E... Ué? Que cor você tá procurando? Ah, já achei. Tá bem aqui, ó, pertinho de você. Ah, é mesmo. Agora nós vamos fazer uma magenta clarinha. Obrigada, Creuza. Eu sei dizer que... Não, Ival, será que o pessoal gostar da pintura de acrílico? Ah, com certeza. Gambiarrona velha aqui? Se gostar, não gostar, agora foi, né? Agora não tem mais tá jeito. Todo mundo gosta, Zé. Ó, aqui nós vamos fazer umas... As partes das... Iluminado, né, do IP. Vê aí onde tá branquinho sem tinta, você vai fazer um laguinho, é? Que? Maria Lúcia. Que? Uhum. Não, vou fazer... uma vegetações mesmo. É, o secante de cobalto deixa mesmo, muda um pouco a tonalidade. Até o óleo de linhaça muda um pouco. É o óleo de linhaça que faz ficar amarelo. Mas o bonito é ficar meio amarelado mesmo? É, eu também acho que um pouquinho amarelado fica mais legal. Sim, pra ficar mais real, né? Fica mais assim, clássico, né? Aquela pintura mais... Madalena Fragoso, boa noite, casal maravilhoso. Cheguei atrasada. É. A linda atriz diz que está belíssimo. Fátima Carreira diz que está maravilhoso. Maria Vian dizendo, eu adorei, Zé. Marisa Rodrigues, adorei, que bom. Ensinou-se que se pode ser até tinta de parede. Muito bom. Antelmo Tavares. O óleo de... Ah, tá explicando pra ela. Maria Lourdes, pintura é pintura, tudo fica lindo. Lúcia Michelucci, já também vou sair, mas não sem antes dar os meus parabéns para o professor. Show, beijos pra vocês. Beijos, Lúcia Michelucci. Boa noite, minha querida. Boa noite. Dorme com Deus. A Zilda diz que claro que gostamos de tudo que vocês fazem. Obrigada. Rita Escaramal, eu amei, está maravilhosa. Obrigada, Rita. Marta Costa, boa noite, Val e querido professor talentoso José Arantes. Linda imagem, obrigada. Maísa, sem palavras, show. É, isso que você não viu. Quinta-feira. Que ainda vai ter que vai ficar isso daqui. Porque eu tô querendo fazer uma coisa aqui, vamos ver, né? Eu prometi que hoje eu ia focar muito no céu. Eu acho que deu pra perceber, né, Val, isso, né? E... Eu não vou continuar, não. Vou parar aqui, porque senão vai ficar muito cansativo. Até pro povo assistir fica cansativo, sabia? É, o povo quer dormir também, descansar. Mas olha, já deu pra sentir que vai ficar uma coisa bacana. Qualquer dia desse a gente vai fazer uma live com música, tá, gente? O Zé ali pintando a musicazinha. Aquelas músicas relaxantes. Acho que eu vou fazer umas lives desse tipo aí mais tarde da noite, sim. Pra quem quer dormir. A gente começa a pintar aqui e pôr musiquinha. Eu tenho muito serviço que eu vou deixar em live. Uhum.
né? Que eu fico, eu sou que nem lobisomem mesmo, de ficar de noite acordado, é. Caçando pelo lobisomem, né? Verdade. Fiquei com vontade de ir lá para aquele lugar lá da ilha. É? Agora sim. Vem cá, tô aqui. Ficou bonito, Val? Tá ficando? Tá show de bola. É isso aí, gente. Muito obrigado pela companhia de vocês, né, Val? Eu gostaria de ficar mais aqui, mas eu tô sentindo dor no meu pé. Eu não sei assim exatamente, tá? Aqui, ó. Mas ativa aí o sininho que você vai receber o aviso, tá bom? Não, eu não sei exatamente o horário da quinta. Ah, é? Porque à noite tem a live da Fran lá no Face e a gente acompanha, né? Compartilha pra ela. Então, a gente vai ver direitinho, tá bom? Obrigada, gente. Muito obrigada. Todo mundo gostando, Zé. Tá dando os parabéns. Obrigado, gente. Tô ajeitando, centralizando aqui mais pra finalizar com a tela bem. Porque às vezes a pessoa quer tirar um print. Pode tirar, gente. Vocês podem tirar print, podem fazer tudo aí. Aqui eu faço a pintura pra vocês mesmo. Pode tirar, pode copiar, pode postar no, lá no canal de vocês, onde vocês quiserem, no YouTube, no Facebook, em qualquer lugar lá. Eu faço essas artes aqui pra vocês mesmo, pra vocês acompanhar, pra vocês aprender, pra vocês se referir. Pode copiar, não tem problema nenhum. E é isso aí. Então ficamos assim. Quinta-feira, 3 horas da tarde. Quinta-feira, 3 horas da tarde, eu vou estar aqui terminando esse quadro. Eu só não vou deixar para sábado, porque sábado eu já tenho aqui um retrato que eu vou fazer aqui, né, Val? Isso. Então aí eu já tô prometido. Uma então. Uma moça muito bonita também. Uhum. E eu lembrando vocês que aqui na frente, aqui, ó, que vai dar o acabamento do fundo. Esse primeiro plano aqui. Então, gente, se já tá bonito, vai ficar dobro de bonitura. Dobro de belezura. Então ficamos assim, até quinta-feira, às 3 horas da tarde. Obrigado pela companhia de vocês, pela atenção. Dormem com Deus. Fiquem com Deus. Obrigada pela interação, pelo carinho. É, e sábado eu vou fazer Caixinha do Mistério. Né, tá certo. Beijo, meu povo. Boa noite. Boa noite. Dormem com Deus. Se eu estiver bem, amanhã a gente pinta, tá? É, amanhã a Val tem a live dela. Se ela não for fazer, eu vou fazer. Então vai ter live amanhã, queira ou não. Só se for por força maior.